Cara, estamos chegando aqui. Bem-vindos ao LocoCast número 2, cara. Olha que legal que a gente está aqui no nosso Los Condes, no Clubhouse. E hoje, mais uma visita espetacular. Bem-vindo ao LocoCast. Na verdade, quem está visitando a gente é essa Dragstar que está aqui na frente. Por acaso, o dono dela veio também. Ah, tamo junto, velho. O dono Ela dela não vem sozinha nunca. salve, Armandão, caraca. Tamo junto, Flavião. Cara, a gente veio aqui trazer, a gente acabou por trazer, porque, cara, todo mundo que tem moto, ou ser humano e normal, né, Armandão? Sempre tem uma história para contar, né, Sempre cara? tem. Por menor que seja, a história Sempre sempre tem. tem, e cada história é única, velho. Bem-vindos aí ao LocoCast, o programa de podcast do Los Condes. Eu sou o Flávio Terra e hoje o nosso convidado é o Armandão, cara. Dorme sujo. Dorme sujo. Filho da puta. E aí, cara, primeira coisa que a gente tá pedindo já para todos saberem, a gente tá fazendo essa gravação aqui no nosso Clubhouse, aqui em Jundiorque. Louco, Clubhouse. Louco Clubhouse aqui em Jundiorque. E a gente pede para todos vocês que estão vendo aí, depois podem visitar o nosso site, visitar, conhecer nosso Instagram. Você tem Instagram, Armandão? Tenho. Agora não me pergunta como é que é. É Armando Kassardjian. É, Armando Armando Kassardjian. Kassardjian. Que é armênio? Armênio. É armênio? Você tem Neto ser... de armênios. Você é neto de armênio? Meus avós vieram fugidos da Turquia na época do massacre. Vieram para o Brasil, se eu não me engano, em 1928. É, 28. Eles vieram com uma tia já pequena, tipo 4, 5 anos. A minha avó estava grávida e ela teve o segundo filho dela, o meu tio, no navio. Já em águas brasileiras. Quer dizer, nasceu brasileiro já. Nasceu brasileiro. Depois, em seguida, meu pai, mineiro. Mineirinho. Mineirinho de Cabo Verde. Acabou. Mentira! Sério? Você tá Sério de brincando? lá, mano? Meu, você não vai acreditar, a família da minha sobrinha, dos pais da minha sobrinha é de Cabo Verde. Caraca, Meu, velho. família Siqueira. A minha sobrinha passou a infância. Eu ia muito em Cabo Verde, inclusive lá naquele cemitério, lá no alto do morro ali. Eu não conheço Cabo Verde. Meu pai era vivo, ele faleceu em abril do ano passado. Eu tinha prometido para ele que eu iria fazer uma viagem de moto para lá, Ah, para conhecer a vamos cidade. lá fazer um rolê lá. Vamos marcar um rolê, nós vamos fazer junto, mano. Pô, Cabo Verde é demais, cara. Cidadezinha mineirinha, bem pequenininha ali, perto de Muzambinho. Até de Caxambu, é perto de Caxambu. Caxambu, Muzambinho, Guaxupé. Guaxupé, Poços de Caldas, é Caldas. aquele meio. É Cara, aquele meio, mano. e você, motociclista, não perdeu, perdeu. Não tirou um dia para fazer esse rolezinho, Não. Eu queria fazer enquanto meu pai era vivo mais ainda, bacana. não deu tempo. Então você nasceu aonde? Eu nasci em São Paulo. São Paulo, mesmo capital. Meu avô morava em Cabo Verde. A minha avó contava história, inclusive, que eles moravam lá na época da Revolução. Meu pai é de 30 e na Revolução De de 32. 32, minha avó servia café para os soldados que estavam sentados na calçada, na frente da casa e da lojinha dele. A loja dele era o Armarinho Armênia. Então, os soldados estavam estacionados por lá, minha avó servia, fazia café à tarde e servia para eles, Que mano. da hora, cara. Aí, não sei quando, eles voltaram, não virou para o meu avô lá. Ele veio para São Paulo e foi se instalar na 25 de março. E eu Cara, na nasci na 25, 25 bem de antes de março. coreano e chinês, Mas, então. porra, era a época que era árabe e armênio. Lá só dava, era tudo árabe. Quando chegaram os armênios, muitos armênios foram para lá. Meu avô tinha o mesmo armarinho de lá de Cabo Verde, ele montou, na 25. 25. E você começou a andar de moto lá em São Paulo também, Armando? A fábrica meu pai tinha no fundo da nossa casa. E nessa época ele tinha um funcionário, mais ou menos 61, 62. Ele tinha um funcionário que tinha uma Lambretta.
E esse cara, porra, ele. Eu era apaixonado pelo Oswaldo. Eu lembro porque tem Por uma causa da passagem por Lambreta. causa da Lambreta, né? E você lembra o nome dele Natural. até hoje, Hoje, até hoje. Porque tem uma história engraçada nesse, no, com o nome dele. cara. Aí eu. De vez em quando meu pai pegava a moto para fazer cobrança, ir para banco, desconto de duplicata e tal, não sei o quê, né? Com os clientes lá por perto. E às vezes ele me levava em pezinho, segurando no guidão da Lambreta. Quer dizer, eu tinha 4 anos e eu Já. tomei gosto por isso. Então, velho, Não sei vem quando dessa eu tinha idade. 4 anos, era 1960 e pouco. Lambreta tava no auge Tava naquela o auge. Era, eu lembro a cor dela, aquela época. branquinha com verde, verde Nossa, aquele bebê, verdinho bem bem. clarinho. Porra, E o era cantinho linda. meio creme, Meio né? creme, meio bege. Era Cara. linda, mano. Eu era apaixonado pela Lambreta e pelo Oswaldo. Que era o cara que te levava para os rolês, né? Rolê. Era rolê já, né, Não pô? deixava de ser, né? Da voltinha no quarteirão, moleque Pô, de 4, quatro 5 anos anos, era um porra. rolezaço, não era Porra, se rolezinho. não era, mano. A gente sempre gostou muito de viajar, porque meu pai, em 62, fevereiro, março, meu pai colocou a família dentro de um Fusquinha 62, Que era o carro da que era o época. carro da época. Tinha até aquela gravatinha de pisca ainda Puta, que na saía na coluna. lateral da coluna É, ali. mano. E colocou a família dentro do carro. Meu irmão tinha meses, 6, 8 meses, talvez. E nós fomos até Buenos Aires. Em 73, 74, tinha uma prima. Tenho até hoje. Essa é meia prima, é prima 74 eu já distante. estava vivo, essa época eu já tava na área Já também. tinha saído do saco do Já, velho. o 74 foi quando eu aprendi a andar de moto. Tinha 10 anos de idade e eu aprendi. Aí, você aprendeu mais novo que eu, então, Com mano. 10 anos, Porque eu peguei a mobilete dela e enfiei na parede, né? Aprendeu, já Aprendi, aprendeu. aprendi. Esse foi o primeiro B.O., meu. A gente morava nas Perdizes. Foi Caraca, nessa morei em época. Perdiz também, velho. Que Você lugar. também? Mas nessa época que eu dei a porrada com a mobilete Não tinha nem a da prima, Sumaré ainda. não tinha Sumaré. Eu morava na Itapicuru, em frente à 23ª. Sei. Que Caraca. depois, em 85, me roubaram uma CB 402. Eu tinha parado na esquina da Cardoso de Almeida com a Itapicuru. Sei. Parei numa floricultura, porque era aniversário, estava próximo do Dia das Mães. Eu morava em Itatiba já, com a fábrica de sapato. Voltei uma sexta-feira à noite para passar o fim de semana em São Paulo. Me ganharam Na mão dentro, grande? na mão grande, dentro da floricultura, velho. Nesse dia, Sim. aí ferrou de vez. Que ano que foi isso? 84. 84. Caraca, 84 Não, já roubaram? 85. Não, 85, 85 velho. já tinha ladrão Já, já. já. Na mão grande, o cara chegou, cano na cara. Ele engatilhava e desarmava. Eu vi aquela porrinha do tambor rodando com as balas, né? E, Puta, ah, mano. não, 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 eu sei como é que é É essa situação. foda, foda. Puta, você besou aquele ano, o TCB, meu amigo, já era poderoso. Eu andava de DTzinha naquela época ainda, Não, cara. mas eu já tinha. Você é dos 6, 7 anos mais novo que eu, pô. Já andava de. Não, mas quem tinha CB, eu falo, caraca, o Mas cara tem aí eu já CB. tinha tido passado por XT, TT, XT não, a TT. Eu rodei CG. algumas CGzinha, a bolinha. Todo mundo. Isso daí todo mundo aprendeu a tirar. Nós tiramos carteira com CG, Eu bolinha, não, eu velho. tirei com. Eu já tava. Como eu tirei depois, eu tirei com RX 180. Porque eu peguei aquela fase que tinha que ter o A1, A2, A3, lembra? Ah, É que tá. você tirou antes de Antes. mim. Era só a B. Era só AB. Aí eu fui uma época que mudaram a lei, que tinha que ter A. A1 era A1. ciclomotor, A2 era até 125 e E a A3 era 3 de era de 180. 180 para cima. Aí eu tirei com a RX 180 para poder tirar a A3. E aí me ganharam. Passei um tempo. Dá Aí. um trauma, filha da mãe, né, cara? Não Puta é que pariu, fácil, velho. né? Aí eu peguei uma Sete Galo. Na E coja das as nacionais, novas, né? as nacionais, é. A de Manaus. Peguei uma Sete Galo. A Aí estava em CBX 750. Louveira. Conheci a Patroa? Dulce. Apaixonei. Falei, vou casar. Casei.
Casou e ficou para cá mesmo? Fiquei para cá, em Louveira. Em Louveira. Aliás, em Vinhedo. Na época que eu casei, eu morava em Vinhedo e tinha a fábrica de sapato em Louveira. Louveira devia ser uma cidadezinha de... Porra, tinha 18 mil habitantes. Era um tesão rodar por lá, mano. Você tinha que andar na cidade. Se você não desse com a mão ou não buzinasse para alguém, a pessoa se ofendia. Tem que é cidade pequena, né? Tem que cumprimentar todo mundo. Cumprimentar todo mundo. E porque... de CBzona ali andando. Sete galo. Aí já tinha... Filho estava nascendo. Ah, Deus! Eu tive que vender, passei 30 anos quase sem a moto. Aí eu pegava a moto de amigos, alugava uma motinha quando ia para Monte Verde. Mas deu um intervalo aí, então, na... Deu. Uhum. Deu uma caída de 30 anos. Aí quando aconteceu... Aconteceu de eu perder a Dulce. O que foi que aconteceu, Armandão, com ela? Um aneurisma. Foi fulminante. Conversando com meus pais. E, cara... Quantos anos ela tinha, Armandão? 56 anos. Oh. Era complicado. Foi complicado. Porrada foi uma que você tomou, fase, véio. Difícil. Que porrada, velho. Foi foda, mano. Nossa senhora. Foi foda, Flávio. Mas... Porque foi de... Deus sabe o porquê de tudo na vida da gente. Aham. Uhum. E foi, porra, conversando, eu não tô me sentindo bem, ela tava em pé, dobrou o joelho, deitou no chão, na cozinha da casa da minha mãe. Uhum. No dia seguinte era o aniversário de casamento deles, de 60 anos. Então nós tínhamos ido lá para ajudar, uhum, preparar um almoço, tal, vinha alguns parentes convidados. E até então tava sem nenhum sinal de... tava normal. Normal. Deu um aneurisma e foi instantâneo. Não sofreu, pelo menos. É o que ela sempre pedia, né? Uhum. Ela sempre pedia. Quando chegar a minha hora, eu quero que Deus me leve de uma vez, porque ela passou uma fase muito difícil. Uhum. Eu só ajudei, mas quem cuidava mesmo do pai, da mãe e de uma irmã especial foi ela durante 17 anos da nossa vida. Foi uma parceirona que você teve, então. Cara, muito, muito, muito. Pra você esquecer da moto e ficar com ela é porque valia muito a pena, né, velho? Valia. É foda, irmão. Valia. E ela tinha recém-aposentado. O projeto nosso era ter uma moto para... Que ela, sabe, queria andar ela com queria, você. Ela adorava. Quando eu pegava uma moto de amigo para dar um rolezinho, era rolezinho mesmo. Uhum. Saía 10 horas da manhã, meio dia e meio, uma hora tava de volta. Ela subia na garupa e a gente vazava. Felizona. Cara. Era só alegria. Puta. Mas, infelizmente... Enfim, eu fiz a última garupa dela. Uhum. Eu levei as cinzas dela. Por isso que tem o adesivo, última garupa da Dulce. Da última garupa da Dulce. Eu tinha um brasão, tinha um colete com esse brasão. Uhum. Que, cara, puta de um irmãozão meu me deu esse brasão de presente. É o canarinho de um só motoclube de Cajamar. Uhum. É irmãozão. Tem um outro irmão em São Carlos que queria que eu fosse com a moto dele fazer a última garupa. Caraca. Uma Fat Boy. O cara ia me emprestar. Ele falou, você só vem aqui em São Carlos, vem buscar pega minha moto. Moto. Eu falei, não. Acabei alugando uma Tiger em Campinas. Como é que é aquela a loja que não tem? Não vou lembrar Campinas, o nome agora. Tiger. Eu sei, aquela que é perto do Shopping Guatemi. XTR, uma coisa assim, eu acho que é. Que é perto do Shopping Guatemi, não é isso? Isso. É, eu não vou era no shopping mesmo, era. Dentro do terreno do shopping. Aluguei uma Tiger 800, fiz a última garupa. Saí com acho que 6 ou 7 motos de Louveira. Uhum. O Canarinho, o clube dele, um só. É... Tinha... Então você nem era do Dorme Sujos ainda. Não. E foi nesse dia que eu usei pela primeira vez o meu colete jeans com o brasão da última garupa. Da garupa da Dulce. Caraca, velho, que história do cacete. Velho. Esse foi o dia mais tenso da minha vida. Saí com mais alguns, depois de 30 anos praticamente sem... Sem pilotar. Sem pilotar e... Teve história nesse rolê. Carregando uma garupa... Pesada. Pesada, cara. Pesada pra cacete. Isso já faz quanto tempo?
Isso Que ela foi em faleceu. 16, Ah, já 2016. faz Sete nove, anos. sete anos. Sete anos. Ela faleceu no dia 1º de agosto, recém, Recente. 7 anos. Tá? Aí, peguei as cinzas dela no, em Campinas, que foi cremado lá no crematório de Campinas. Deixei um tempinho em casa, programando como eu ia fazer essa última garupa e tudo mais. Fui fazer em outubro. Outubro. E aí, velho, aí você Enfim. voltou pra moto, então. Em 17 eu voltei para a moto, comprei a drag originalzinha. É essa mesmo? É essa Desde mesmo, 17 tá desde com ela? 17. E Caramba. essa não sai da minha vida nunca mais, mano. Meu, Ela não sai da minha garagem. ó, não vai dar para mostrar, vocês estão vendo um pedacinho da moto do Armandão, porque tá escuro. Mas quando vocês encontrarem, você vai ver a drag dele realmente tá. Você comprou ela assim ou você foi fazendo Não, eu fiz ela. ela? Você fez ela dessa maneira. Eu primeiro personalizei cor, não mexi em nada, só tinha personalizado uma cor. Que ano que ela é? Ela é 2004. 2004. Ela Eu parece. peguei ela com 27 mil km, hoje está com 160, 150, 160, mais ou menos. Só que o último ano eu fiquei praticamente 8 meses parado, né? Sim, Que eu tive. nós vamos chegar Vamos, lá. eu tive que fazer motor e depois teve o capote, mas o Nós vamos capote deu chegar para o lá. Vocês vão final, ver vamos uma ver. história aí que foi até quase que a gente se cruza no meio do caminho, mas a gente vai chegar lá já já. Meio cômica, né, mano? Ah, não, meio porque você tá aqui dando risada agora, né, velho? Lógico, porra. Aí que é bom. Cara, a drag do Armando, então, quando você falou, cara, e o que te fez escolher a drag? Eu conversei muito com várias pessoas. E o canarinho, que é quem me deu o brasão da última garupa, ele é. Cara, fala que é só irmão, não é, tá? Eu conversando com ele, ele falava: Armandão, porra, pra você que não tem. Você perdeu toda aquela prática, você não esqueceu como? Que é, caiu, É, você andou bicicleta. de bicicleta, não esquece nunca mais. Porra, mas pra você voltar, a moto pra você é uma custom. E eu falei: porra, é legal, eu quero ter uma custom. Eu já tava com 60 anos praticamente, né? É moto pra tiozão. E agora tá ficando mais moto pra tiozão mesmo. Não, não é tiozão, não. A gente é jovem pra caramba. Isso aí é. Você, mano, eu não. Eu não sou motociclista, eu sou motoqueiro. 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 Minha Motoqueiro. categoria B, aliás, eu tirei em 1975, velho. Caraca, eu tirei Eu, 82. nessa época, a gente era motoqueiro. Boa noite. A gente era motoqueiro, não tinha essa porra de Não tinha, era motociclista, motoqueiro. nada. Agora fica assim, ah não, se é ista é bacana, se é eiro, não é não. Não é dessa não, a gente é malvadão. Malvadão. É, E veião. e velho. Aí o canarinho falou: porra, você tem duas opções. Não, você quer comprar uma Harley? Porra, tá, tudo bem, mano. Eu falava: mano, Harley, manutenção cara. Além da manutenção, tem, porra, potência. Ela é uma moto muito potente para quem tinha 31 vai e Pesada. peso para mim, que já tinha a idade. É. E, porra, pegar uma moto pequena da Harley, 1.200. Mano, é muita cavalaria para quem Torque dela é torque violento, e com um vácuo de 30 anos. Ele falou: olha, moto para você, ou Shadow ou Drag. A Shadow é uma moto legal? É. Mas a Drag, porra, a Drag me encanta, o estilo da Drag. Eu acho. Ela é uma moto grande, com cilindrada média Dá para e pegar a estrada dá de de boa, tranquila. confortável. 100, 120 é o que eu ando. Não precisa mais do que Pessoal, isso. porra, Armandão, solta a mão do freio. Não, Ah, quer correr. vocês não, mano. Vocês tomam multa, eu não, cara. Quem pega a moto custom, cara, a gente quer pegar a estrada, a gente quer ver curtir o rolê. Quando pessoas que têm outros modelos de moto querem curtir a É tocada a assim, adrenalina, acelerar. acelerada. A gente gosta mais é de olhar para o lado, apontar, olha lá, o urubu passou lá em cima, A quase. gente gosta de fazer parte da É paisagem, isso, como cara. muita gente fala. Então não tem pressa de chegar, a gente não tem pressa de chegar, mesmo porque
Se a gente tá numa speed, se a gente andar 100 km numa speed, tem que chamar o SAMU para tirar a gente de cima da moto, porque a coluna Trava. vai estar tá toda travada, não vai aguentar. Então, quem opta por moto custom, na verdade, ele já está pensando numa parada mais contemplativa, né? Exatamente, É, contemplativo. contemplativo, parar, andei 200 km, vou parar ali, vou tomar um café, vou fumar um cigarrinho, vou conversar com meus camaradas que estavam no bonde comigo, né? Não, e tem outros que a gente conhece na parada, velho. Porra, Também. isso é muito gostoso, É mais cara. gostoso ainda quando você Puta encontra que pariu. a Troca um adesivo, conversa, troca informação, telefone. Aliás, até um bom momento para a gente falar disso. Ó. Então, olha, mano, eu escolhi a drag, tá com a drag já há 7 anos. 7 anos com a drag. É, 7 anos. Seis, desculpa. Seis. 6 anos e meio. 6 anos e meio com a drag. Aí vocês vão perguntar: deu problema? Deu como qualquer outra moto, cara. A moto tá com 150 mil. Você acha que a moto não tem que fazer alguma coisa? Tem, cara. Conforme ela vai andando, vai dando um reparo aqui, outro ali. É normal. Só tem um negócio que a drag tem que eu acho uma sacanagem, que é o retentor do câmbio que arrebenta com os donos de drag, velho. E vaza mais que Harley. E vaza mais que o Harley. É o dono. Nem fala de Harley, que Harley vaza óleo, Mas, mas velho. é que vocês não têm uma drag. Já tá marcando Já tá marcado território. Harley. Isso é um negócio para falar. Os dragueiros ficam bravos, às vezes, quando a gente fala alguma coisa de Dragstar, não sei o quê, mas quem falou foi o dono, tá? Não fui eu. E daí fala, pô, os caras falam, eu acho linda a Dragstar. É uma moto que eu pensei muito tempo em ter, há muito tempo atrás. Logo quando lançou a Dragstar, eu fiquei pensando, mas na época que lançou a Dragstar, eu não tinha cascalho para poder abraçar E uma, né? dá para customizar muito do Dá. jeito que você Cara, é o que a quiser, gente tá velho. falando. Eu tô vendo a tua aqui. Daí o Joe tava ontem com a dele aqui, a do Joe. É a mesma É a mesma drag, drag. só que ele fez outra customização. Mas está muito igual. Você vê, Tá. ele tem a capa de bengala, É, o perfil mais tem o estradeiro, né? guidão. Assim, é um perfil Mas eu mais gostava. malvadão. A drag que eu queria fazer ela estilo bobber, cara. Bobber. Queria ela Que é linda. baixinha, É tinha linda. aquele guidão fechadinho, sabe? E eu ficava louco numa preta que tinha a faixa branca no tanque aqui. Eu achava ela a coisa mais linda. E eu, assim como o Armandão, porque eu tô vendo a moto dele aqui, ele também não gosta de cromado, cara. Ele tirou tudo que é cromado da moto dele. Motor tá preto, as bengalas tão preta, guidão, farol, os faróis auxiliares, tá negona. E é, pra mim, e pro Armandão, que já dá pra ver, é o estilo que eu mais gosto. Tirou os cromadão dela, a moto tá bonita, tá braba, Obrigado, tá obrigado. Tá braba. bem a minha cara agora. Tá bonita mesmo. Agora falta só um detalhezinho no CC Bar. Isso aí não para nunca, você sabe, né? Você A gente fala, pô, sempre meu, inventa. eu vou inventar outra coisa, isso não. A Mas gente aí você sempre fala, inventa, você velho. fala, não, só falta mais uma coisinha, daqui a pouco você fala, puta, mas não tô gostando. Acho que vou trocar aqui, não adianta, Um velho. dia ainda eu troco a cor dela. Eu Não vou adianta. botar ela preto e dourado, que é a Não adianta. cor do clube. Então, por falar em clube, e aí, quando é que você resolveu entrar para um motoclube? Bom, seguinte. E por que você escolheu o seu motoclube? Porque é muito importante isso aí. Quando eu fui, quando eu fiz a última garupa da Dulce, eu tive apoio do Imaculados, de Cajamar, do Um Só, de Cajamar, e do Pietro Zapata. Não sei se você conheceu. Não. O Pietro, ele era fundador do Zapata, junto com o Torello. Que, aliás, o Torello eu não conheço pessoalmente, mas vou conhecer em breve, viu, Torello? Faço questão disso. E eles me ajudaram muito. E, desculpa, teve também o Mapola de São Carlos. Ele veio e fez a última garupa. Teve o Gordo do Asas ao Vento, de Bragança, entrou no caminho. Teve também um casal de São José do Rio Preto. Eles também entraram no caminho. E quando chegamos em Ubatuba, tinha 20 e tantas motos esperando a gente na Praia da Lagoinha, que é onde eu ia colocar, onde eu coloquei as cinzas da Dulce. Eu e Praia da meu filho. Lagoinha, onde é que fica? Logo depois de Massaguaçu, indo Lá para em Ubatuba. Ubatuba, sei qual que é. Massaguaçu, é. Entre Caraguá e Ubatuba ali, Isso. sei. É praticamente Massaguaçu é uma praia Ela grande. é o Morro do Jacaré que Isso. divide uma da outra, Uma da outra. já sei. Então é Massaguaçu e Lagoinha.
Cheguei lá, tinha 20 e tantas motos esperando a gente, tudo de clube, de lá. E quem organizou essa recepção foi o Dorme Sujos. Eu tinha feito contato com um cara que eu conhecia de Pouso Alegre, do Dorme Sujos. Ele me passou o contato de um irmão muito especial que já saiu do clube, o Baiano. Baiano, forte abraço, meu irmão. O Dorme Sujos me deu uma coisa muito, mas muito especial e Você muito se forte. sentiu acolhido ali. Acolhido, sabe? Enfim, é difícil de explicar. Aí um dia a madrinha da minha namorada, Perpétua, chegou, foi passar um final de semana com a gente. Vamos para Paraty, vamos para Paraty, porra, vamos para Paraty. Saímos. Saímos, minha moto deu BO na estrada. As duas andando bonito na minha frente e eu Você ficou atrás. para trás. Puta que pariu, né, mano? Fudeu. Fudeu o rolê para todo mundo. Liguei para o Mamute, Mamute, tô aqui esperando na estrada, tô precisando de apoio. Mano, não deu 15 minutos. Tava lá já. Não só o Mamute, a base de Ubatuba inteira Montaram o com grupo. uma caminhonete para guinchar a minha moto. Puta vida. Os caras, velho, o Mamutão botou a mão no meu ombro e falou assim: Mamute é um. Mamute. É uma mamute, mas é uma menina no coração, cara. É um irmão muito especial, meu. Pôs a mão no meu ombro e falou assim: chefe, você sabe que para mim vai ser uma honra ter você no Dorme Sujo na base de Ubatuba. Eu falei: Mamutão, mano, agora você pegou pesado, velho. E você entrou então na Na facção, base na base. de Ubatuba. Tanto que meu brasão ainda é Ubatuba e a bandeira no colete é a bandeira de De Ubatuba. Ubatuba. Aí começou a história dentro do Dorme Sujo. O Amissus tem quantos anos hoje de existência? Esse ano vai fazer 22. 22 anos. É de 2001. 2001, caraca. E como Dorme que. Sujo não tem nada a ver com não tomar banho. Não. Fica bem claro É isso. que não tome à noite, só toma de manhã, depois que acorda. Isso. Quando volta muito sujo da estrada. Viu, mas os caras estavam falando, nessa viagem que eu tava, fui para Atacama, né? Caraca, eu vou falar aqui, dane-se. Então a gente rodava, às vezes, o dia inteiro na estrada, você vai ver. Rodava o dia inteiro na estrada, tava eu, Eu Daniel. acompanhei esse rolê, mano. À noite, cara, a gente chegava no hotel lá, saía para Você só beber, quer comer. comer e dormir, Meu, aí o velho. Badawi chegava para mim, pro Daniel, ô, vocês não vão tomar banho? Eu falei, pô, me suei, velho. Eu tava na moto o tempo Vai inteiro. dar Vai dar merda. merda. Badá, abraço, meu irmão. Falei, cara, não, eu nem suei, cara. Amanhã cedo eu tomo. Tá pregado, cara. Deita na cama ali. Você deita e só quer dormir, comer e dormir, Não, não velho. queria saber de nada, cara. Não Tem tá, coisa minha melhor. mulher tava em casa, eu não ia fazer nada mesmo, né? Olha o Olha tratamento. só, Agora. Mariana, obrigado. Coquinha, vai bem. Aí, eu quero. E aí, cara, então eu falei, porra, dorme sujo. Eu quase fui dorme Vai, sujo aí. dorme sujo mesmo. Quando voltou, acabou me conhecendo. A gente se conheceu quando Então, você voltou. foi isso. No meio do caminho, enquanto a gente estava indo, eu estava fazendo diário de viagem, o Armandão, obrigado. Obrigado, Mariana. O Armandão, cara, ele começou a mandar mensagem para mim. Porra, Flávio, que rolê que vocês estão fazendo? Qual o caminho que vocês estão fazendo? Eu estou descendo para aí, eu estou indo a caminho daí. Né? Que você começou, a gente começou a conversar Sim, durante a durante viagem. a viagem. Então, vai falando, não sei o quê, de repente eu recebo, depois de uns 5, 6 dias, sei lá quanto tempo a gente estava na estrada, eu recebo uma mensagem do Armandão. Cara, tomei um rola. Na Argentina, né? Na Argentina. Formosa. Em Formosa, cara, não vou encontrar vocês. Que você estava vendo se a gente ia até se encontrar no meio do caminho. Talvez se encontrasse, porque eu ia fazer um roteiro diferente. O meu roteiro era descer até Bariloche, Ah, verdade. Mas aí. atravessar para Puerto Montt, subir até o Atacama. Então, provavelmente a gente ia se encontrar. Em A algum gente lugar, descendo e você provavelmente. subindo. Exatamente. A gente descendo e você subindo. Mas conclusão. E aí vai o lado bom. De quando você tá num momento ruim dentro do motociclismo. Conta aí pra gente, Armandão, o que que aconteceu e
Como é que você resolveu o teu problema, cara? Tá. Assim, saímos em 9 de São Paulo para ir em Curuguaty. Curuguaty. O paraguaio fala assim. No evento do Chopeiros Motoclube. É um clube brasileiro de Dourados, no Mato Grosso do Sul, que tem uma sede em Assunção, em Luque, desculpe, em Luque, que faz parte da grande Assunção. Aí, seus loucos, aproveitar para dar um recado importante. É uma ação entre amigos para ajudar o Junão a trocar a Kombi por um carro que seja mais compatível com as necessidades dele. Então a gente adaptado, é um né? Carro é específico para. É. Então a gente vai pegar esse carro. Então você comprando a Kombi, você comprando a rifa da Kombi, você além de estar ajudando o Junão a estar com um carro novo, você corre a séria chance de ganhar uma Kombi toda customizada com Los Condes, cara. Então participa aí, não esquece de ajudar, vale muito a pena, beleza? Dá a força aí pra gente. Nós estamos aqui no cenário externo, aqui na frente do Louco Clubhouse. Então passa carro na rua, passa moto, passa cachorro louco. E a gente vai conversando enquanto isso, né, cara? Então a gente tava falando do trecho dessa viagem lá do Armandão, indo lá para Atacama, e acabou acontecendo. Você estava indo, chegando lá. Saímos em 9 de Boituva, avisei o pessoal. Ó, não vai dar para mim porque eu já marquei com o meu mecânico. Tô voltando para São Paulo. Agora vocês tocam a viagem e me espera no café da manhã, que eu vou chegar no café da manhã. Eles iam parar em Mundo Novo, Mato Grosso do Sul, para atravessar para o Paraguai. Porra, não faz isso, velho, você é louco, não vai, aborta. Eu falei, tá, beleza. Voltei para São Paulo e eles tocaram. Isso era 7:30 da manhã, mais ou menos. 1:30, 2 horas da manhã, saí da Barra Funda, voltei para Castelo. Vou embora. Vou queimar asfalto. De noite, de madrugada. Não, da tarde. Da tarde. Ah, tá. 1:30, 2 horas da tarde. Era mais ou menos 1 hora da manhã, eu cheguei em Maringá. Tive apoio do Calibre 38. Desculpa, Calibre, isso você vai ter que cortar. Tive apoio de um clube de Maringá, tá? Passei a noite na sede dele, passei a noite da 1 da manhã até as 4. 4 horas saí. Chinelo. Estrada de novo. Pior rodovia que eu já viajei na minha vida. Sei, buraco pra caramba. De Maringá até Foz do Iguaçu. Não, Foz do Iguaçu não. De Maringá pra Guaíra. Ah, você cortou. Véio, mano do Buraqueira. Céu. Buraco, estrada em reforma, carreta bitrem passando a 140, 150 e eu jogava isso de madrugada, velho. Resumindo, cheguei 9:30, 10 horas, cheguei na cidade, um trecho que eu levaria aí 3 horas, 4 horas, eu levei 6, puta porque vida. É muito ruim, a estrada é muito ruim. Cheguei, tomamos um café, Paraguai, entramos para o Paraguai, caímos para dentro. No domingo viajei com o bonde dos chopeiros do Paraguai até a base deles, a sede deles. Passei a noite, na segunda-feira de manhã, trocamos o óleo da moto, demos uma regulagem no freio, peguei a estrada. Fui conhecer um pouquinho de Santiago, de Assunção. Conheci a cidade um pouco, a orla, né? Voltei, peguei a estrada e atravessei para a Argentina. Tive um problema para atravessar para a Argentina, porque quando entramos no Paraguai, a passagem era livre. Você não fez a entrada. E eu não dei a entrada. O pessoal que voltou normal, mas eu tinha que sair do outro lado, velho. Aí eles queriam saber a tua entrada na Argentina. Aí fudeu, mano. O que você fez? Morri com uma grana e segue vazio. O cara pediu, eu tive que pagar. Mano. Não tem jeito. Paguei, caí para dentro da Argentina. Era umas 4 horas, eu consegui entrar na Argentina. 7 horas eu tava chegando em Formosa. Aí teve o capote. Aí você acabou tomando peguei água com areia, cruzando na... Era uma distância longa. Curva ou reta? Reto.
Reto. Reto. A moto saiu da Só de... que as ruas lá todas são inclinadas. Tô ligado, por causa da pra, água pra escorrer de gelo, água, né? de gelo, de uhum. chuva e tal, né? Mano, a hora que entrou, a moto era, uma lâmina alta, com um volume grande de água, com areia. O chão lá tem muita areia no Chaco. Uhum. É uma areia grossa. A moto entrou... Quando você viu, jogou a traseira, eu senti cair, eu larguei uhum. e eu tava devagar, não tava correndo. A moto parou 4, 6 metros distante da minha perna. Não, a moto tá aí. Avisei o pessoal que tava voltando, eles estavam chegando em Curitiba. Uhum. Avisei eles, caí. Avisei o presidente do Dorme Sujo, o Jucaça. Uhum. Enfim, e peguei apoio dos chopeiros, o mesmo clube que a gente foi no evento no Paraguai. Foram te resgatar lá. É, eles têm uma sede naquela cidade de Formosa, entrei uhum. em contato, os caras foram me resgatar, hotel, casa, comida, bebida, remédio, cara, tudo. Você teve amparo total deles. Total, ali. Total. Os irmãos chopeiros Argentina... É uma outra família como Dorme Sujos que Deus colocou no meu caminho e na minha vida. É, uma coisa que eu vou falar independente, eu não conheço chopeiros, mas pô, só pelo aval do Armandão já dá pra falar. Cara, o pessoal do interior da Argentina é fora de série, cara. É sensacional. Sensacional. O argentino, a gente brinca, porra, zoa. Mas, não, velho, não cara. Tem o que falar. A zoeira tem que ter porque faz parte. Mas, meu, não tenho o que falar, só eu saí da Argentina emocionado de verdade de ver o acolhimento que eles dão pra gente lá e como eles recebem nós motociclistas brasileiros no país. É impressionante, deles. É impressionante. É. E, porra, aí acionei isso. Você acabou. É, caí, fraturei a bacia, uhum. fui pro hospital, polícia, o cacete e tal, não sei o quê. Lá me passaram dois remedinhos que é pra febre de criança. Sim. Me liberaram, aí me levaram para o hotel, duas noites em hotel, depois me levaram para casa de um deles, duas noites. Mas te mobilizaram? Fizeram... Nada, porra nenhuma. Os caras me deram muleta, uhum. o pessoal do chopeiro, uhum. né? Uhum. O Pedro, que é o presidente deles lá da sede argentina, me deu um par de muletas, essa muleta está em casa, eu falei que eu vou levar guarda. Ela... Quando eu voltar para lá, para recomeçar o meu rolê, eu vou levar a muleta na moto. Verdade. Desculpa, não é moto. Essa moto tem nome. Toda moto tem nosso nome. Tem né? o nosso nome. É, a minha drag é a Duda, que é o apelido da Dulce. Uhum. Duda. E eu chamo ela de minha menina valente. Que é braba. Ela é brava. Ela é brava. Tá certo. Ela caiu, voltou tá inchada. Aí, né? Voltou guinchada, que é o que eu não queria, porque pra gente é uma humilhação. É... Não é voltar sem a moto, ou voltar com outro meio de transporte, mas é deixar ela numa rampa ou numa caminhonete. Não voltar, mas voltou, mano. Ela voltou comigo, eu tava junto no resgate, a seguradora foi me buscar no interior da Argentina, enfim, me levaram para São Borja. De São Borja, um táxi para levar até Passo Fundo, pegar um avião, descer em Campinas, um carro me esperando em Campinas para me levar em casa. Caraca! É, enfim, não vamos fazer merchan, uhum. né? Mas... Se quiser que faz, é só falar com a gente. É, fala com o Flavião, aí a gente fala o nome da seguradora natural. Mas os caras são fantásticos. Seguro para moto de quem para todo mundo é importante, mas para quem viaja é fundamental. Tem que ter, cara, e escolher bem a companhia. Muito, muito, muito bem. Eu poderia até falar o nome da minha companhia, mas não vou. Melhor não falar. Não. Isso, os caras já ganham dinheiro em cima. Ganha pra caramba. Agora vão ficar fazendo propaganda. Não. Cara, que se foda. É isso mesmo. Você vê que marca. Eu não tenho nem minha marca na minha drag. Não, porque não, porque eu tive que pagar para comprar ela. Eu vou rodar com a marca dos caras? É lógico. Não, tá certo. Eu tirei tudo. A única coisa escrita que tem nela é Duda, menina valente. Menina Acabou. Valente, é isso aí, cara, é isso aí. Acabou, é isso aí. Enfim, eu tenho uma dívida muito grande com muitas pessoas.
extra clube, uma dívida de vida mesmo, dívida, não é dívida moral, não é grana, Dívida de de gratidão. gratidão mesmo. Caraca, Armandão, tem história pra caramba, hein, velho? Um pouquinho só. Puta, A cara, ó. história é curta, mas tem algumas passagens Que e é história. coisa marcante. É coisa É, a marcante. história é marcante. Cara, eu tô muito feliz aí da gente estar nesse segundo episódio aqui, ter recebido o Armandão. Armandão, a disponibilidade saiu da casa dele lá Lá longe pra longe, cacete, 15 km. andou 15 quilômetros para vir para cá. E a gente fica muito Porra. feliz, a gente agradece todos vocês que estão aí curtindo com a gente aí Tamo junto. esse. Cara, vocês estão curtindo esse formato, tá achando legal? Não esquece de deixar o comentário aí. Tem uma história legal para contar? Avisa aí, de repente você pode ser um convidado aqui dessa cadeira de honra. Só senta patrão aqui, velho. Não senta Porra, qualquer que um, não. moral, mano. Ah, velho. Então tem que ter história boa. Beleza? Muito obrigado aí por vocês estarem aí, Armandão. Obrigado, Tamo irmão. junto, Porra, velho. valeu, Tamo junto, cara. Flavião. Siga Los É Condes. isso aí. Filha da puta! Valeu.